Pra você que tem um marido ruim, eu dedico essa aqui. Gente, mas antes de mais nada, eu quero mandar um abraço aqui ao meu amigo Vandico, vice-prefeito Vandico. Alô, Vandico. Alô, Vandico, aquele abraço, viu? Que Deus esteja com você, sua família. E também a Câmara de Vereadores também aqui. Um grande abraço a todos vocês. Vereador Moisés, é isso mesmo? Aquele abraço para você, Wesley Paulão, alô, meu amigo, um grande abraço aí. Vamos dançar então, dirigindo para vocês, agora vamos emendar assim para vocês dançarem mesmo, tá? Soa aí, vai. Sou eu, larga seu marido, mulher, e vem embora, mas eu. Seu marido é ruim, é fogo de pessoa. Ele é mais bonito e eu sou mais gostoso. Seu marido é pontudo e não é bom companheiro. Você merece amor puro, sem limite de dinheiro. Vou tirar o meu carinho, respeito e muito amor. Eu chego juntinho, minha fome é de pegador. Seu marido é ruim, quem é bom sou eu. Paga seu marido, mulher, e vem embora, mas eu. Seu marido é ruim, é fogo de preguiçoso. Ele é mais bonito e eu sou mais gostoso. Vamos lá, seu fome, vamos. Quem é bom sou eu, larga seu marido.